eu preciso organizar. Nessa época que eu tava passando muito mal, eu ia jogando, sabe? E essa parte aqui de baixo, depois eu vou mostrar pra vocês. Gente, que nojo. A minha tá deitada ali, não dá minha cabeça dar. Essa parte aqui de baixo, quando a cachorra chegou, a gente foi colocando as coisas, mas o problema é que as coisas vão chegando e não vai cabendo, então a gente vai amontoando. Então eu quero fazer umas mudanças também, quero ver se eu coloco uns negócios aqui. Essa parte aqui também, vocês estão vendo muito bonito. Essa parte aqui também, acho que eu vou colocar essas coisas pra cá e as coisas da cachorra pra cima, porque aí fica mais um detalhe. Não sei se vai caber o pontinho dela de comida. Mas, eu já lavei o quintal hoje, tá todo limpo lá fora. Eu tive que esvaziar a piscina da Belinha porque tava dando dengue, gente. Acredito? Então esvaziei logo, não tem problema. Tinha um outro bichinho já. O ano passado a gente comprou um produto que nem usou. Deve ser cloro, né? Pra piscina pequena. Só que o que eu fazia o ano passado? O ano passado, toda semana eu trocava água. Porque eu ia lá e lavava o quintal com balde. Esse ano não vai dar, né? Então, eu esvaziei. Hoje tá nublado. Vocês estão ouvindo barulho de roupa? Eu tô lavando roupa do Arthur. Mas tá bem quente, então acho que vai secar. Eu coloquei no varalzinho de chão. Parece que tá querendo abrir um sol, tá meio armado, sabe? Tô lavando mesmo assim porque não é muita coisa. E tô fazendo um vídeo separado, acho que vai antes desse, não sei. E aí, eu vou esperar. Vocês sabem que eu gosto de limpar e esperar secar. Como aqui em cima eu não vou fazer nenhuma modificação, vou só colocar as coisas organizadas de volta. Eu vou fazer uma carne, colocar uma carne pra cozinhar. Que já são 11 horas. E aí, depois eu volto que já vai estar sequinho. A bateria da câmera acabou e eu não consegui gravar mais. Ela demora tanto pra acabar que quando acaba eu não lembro de carregar. Enfim, pus pra carregar, fiz um montão de coisa e agora vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Eu só limpei essa parte que eu dei uma leve organizada. Lá em cima tem paninhos de limpeza e paninhos, umas toalhinhas velhas que eu uso quando eu vou limpar a janela, então não é sempre, então eu ponho tudo lá em cima. Normalmente quando eu vou limpar a janela eu uso um monte, então por isso que tem bastante. Aí os maiorzinhos eu coloco em rolinho assim e os menorzinhos eu coloco dobrado. Eu dobro igual, eu vou mostrar os que tem aqui embaixo pra vocês, que são os que eu uso no dia a dia. Aqui tem duas cestinhas, que uma eu uso pra... Acabei de subir pra levar a roupa que tava no varal, tô cansada. Pra quando eu vou lavar o banheiro. Então eu pego só a cestinha já fica pronta. E a outra eu uso quando eu vou tirar o pó dos móveis e tal. Essa daqui é de estoque. Então essas que tem alça são muito boas pra isso, porque aqui como é sobrado, se eu vou lavar o banheiro e chega lá em cima e não tá alguma coisa, é ruim, né? Tem que descer. E aqui tem os produtos que geralmente eu compro no caminhão. Tem coisa, shampoo da Mel, uns produtos que eu compro no caminhão. Então eu acabo deixando aqui nessa parte, já que eu pedi pro Marcelo já deixar que coubesse os 2 litros, tá vendo? Porque eu sabia que eu gosto de comprar assim, então já fica aqui. Aí não preciso ficar saindo lá fora. Lá fora tem os produtos de 5 litros, que aí eu compro e reponho aqui. Aqui são os produtos que eu mais uso no dia a dia mesmo. Pra lavar roupa, sabão, vinagre... produtos de limpar chão de estaque, né? Então esses são os que eu uso mais e eu sempre deixo o que eu uso mais na frente. E nessa parte aqui, eu deixei a cesta de cachorro.
Aqui ficavam as cestinhas que eu vou mostrar pra vocês aqui embaixo, mas eu quis deixar as coisas da cachorra mais comidinha, petisco, essas coisas mais separadas. Esse rolão aqui a gente usa quando o André, nem sei de onde ele tirou, mas a gente usa quando eu vou recolher cocô, alguma coisa assim, ou xixi, que raramente ela faz errado. Então eu tenho um borrifador aqui com vinagre, que eu uso para um monte de coisa, e eu uso com esse papel aqui, que é muito bom, ele absorve muito bem. E aqui embaixo, um momentinho, a sombra, que ficaram as coisas da cachorra. Eu pendurei esses ganchinhos, que são muito bons. Eu tinha um só, que eu deixava quando eu sempre deixo esse paninho aqui, porque, ó, tá vendo? Molha tudo, tá vendo? Então eu tô sempre secando. Mas, quando vem visita, eu gosto de esconder. Então eu deixava um aqui. Agora eu pus dois aqui e dois aqui, que eu vou pendurar esta cestinha e aquela cestinha. Eu não pendurei ainda porque ele tem um tempo, né? Que você tem que deixar ele grudadinho aqui pra ele não sair. Amanhã eu ponho. E aqui, ó, são os paninhos que eu uso no dia a dia, tá vendo? Então aqui tem outra cestinha, que são os que estão lavando. Aqui pano de chão e os de limpar carro. Ali ficaram as cobertinhas da Mel e tapete higiênico, toalha dela. Eu enrolei, tá vendo? Pus naquela bacia. Jornal pra eu pôr no banheirinho. E ali essas toalhas que eu uso aqui, ó. Que eu gosto de secar a mão. Então, eu deixo ela lá. Essas cestinhas que ficavam aqui em cima. E as coisas da cachorra ficavam aqui. E ficava balde aqui também. Eu acabei colocando o balde lá no chão da despensa. Porque tava muito apertado. Aí até dava pra colocar essas coisas da cachorra aqui. E deixar as cestinhas aqui do jeito que tava. Mas aí eu quis colocar essas daqui que ficavam lá no fundo. Pra pendurar aqui. Enfim, vamos ver como é que vai ficar. E no fim, como estava sem bateria, eu quase não gravei. Né, Mel? Né? Ela trouxe um brinquedinho e a mamãe não pegou. Né? E aí eu vou... Já são 10 pra 5. Ó. Eu vou tomar um banho com a Belinha, que eu tô bem cansada. Hoje eu fiz um monte de coisa, lavei um monte de roupinha, mas eu tô gravando um vídeo separado. E agora o tempo fechou. Pro lado de lá, tá tudo fechado. Então eu fui lá, recolhi, já subi, já guardei. Aí tinha toalha também no varal. Já fui lá, recolhi também. Tá... Aí eu não subi duas vezes. Eu deixei ali na escada, que agora eu vou tomar banho. E aí eu subo. E essa escada também é lá de cima, por isso que tá aqui. E aí amanhã, ou amanhã acho que eu não vou gravar não. Porque amanhã não vou fazer muita coisa, porque amanhã é tarde e tem dentista. Então de manhã eu só vou limpar o chão, organizar as coisas. E aí quando for na segunda, acho que eu continuo gravando, já que eu ia gravar hoje e acabou a bateria, né? Hoje é segunda. E eu... São 11 horas. Eu tô passando roupa desde 9h30. Acho que era. Porque eu levantei. Aí eu... Tomei café, né? Calma, essas coisas. Aí eu passei um mop no chão. Limpei. Dei uma limpadinha nos banheiros. Essas coisas. E aí... Tem que passar roupa. Então, de vez em quando, 9h30.
Parei agora porque que depois eu vejo como é que eu vou guardar. Porque são os maiorzinhos, sabe? Eu ainda não tô arrumando. Tem algumas coisas que são da Belinha, né? Enfim, aí eu passei até agora, eu parei. Eu vou começar a dobrar, porque da outra vez eu demorei um tempão para dobrar e fiquei a tarde dobrando. Só que hoje eu quero que a Belinha brinque um pouquinho na piscina. Tá bem calor, tadinha. Então, eu não vou fazer muito hoje, não. Ainda tem muito tempo, muito tempo. Bom, aqui, gente, eu tô fazendo espaço. Ainda tem muito chão ainda pra eu fazer. Então, a prioridade é ela se divertir nas filhas. Então, eu parei, são 11 horas, eu vou dobrar um pouquinho. Aí, 11h30, eu vou descer, porque eu vou passar um móvel lá embaixo, aqui em cima eu já passei, e vou pôr uma roupa no varal. Almoço já tem pronto, que eu fiz ontem, deixei já de propósito sobrando pra hoje, pra não ficar muita coisa pra hoje. Aí eu subo, termino de passar, de dobrar, porque, ó, além de passar, tem que dobrar, né? E aí, dobrar leva tempo, porque eu gosto de dobrar tudo certinho, tudo igual. Então, dobrar leva tempo. Graças a Deus, temos ar-condicionado aqui no quarto. Não sei se vai ser ainda. Porque, gente, eu não ia aguentar. Eu não, na verdade, eu não sei como que eu aguentei antes. Porque tá fazendo muito, muito calor. Então, eu acabei me rendendo ao ar. Porque eu realmente não estava andando, não estava aguentando. Então, fez uma sujeirinha, eu vou ter que. Eu já ia ter que limpar meu guarda-roupa por dentro mesmo. Mas eu acho que deve ter sujado, né? Aparentemente assim não dá pra ver, né? E aí. Mas agora pelo menos eu durmo. De novo. Porque, gente, eu acordava sufocada. É um calor insuportável. Aí eu liguei o ar. Tá 22 graus. A gente acha que. Eu tinha um trauma. Porque assim, quando eu trabalhava, o que acontecia? Por esse aqui, que já não tá cabendo aqui. O que que acontecia? Deixa eu pôr aqui, que a gente precisa dobrar isso por último, porque não tá tendo espaço. Lá era muito frio e a gente não tinha muito controle, né, do ar, e aí o que acontecia? Me dava dor de cabeça, me dava não sei o que, me dava não sei o que lá. Mas aqui eu controlo. Então tá lá no 22, pra mim tá bem, bem confortável. E eu não estou sufocada, passei roupa, tudo. Eu tô passando roupa sentada porque eu descobri que dá pra passar roupa sentada e não me cansa muito. Mas eu passei uma parte sentada e uma parte em pé. Mas eu tava passando roupa sentada porque eu estava ficando sufocada. Aí começava a baixar minha pressão e graças a Deus, ó, semana passada eu passei bastante. Passei pra basicamente todos os pores novos e calças novas. Aí agora ficou a leva que eu lavei primeiro, que tava por baixo, né? De calças e acho que tem mais pore aqui embaixo. Que eram os da Belinha, né? Que dá pra aproveitar. E
lençol, passei bastante. Na verdade, nem passei tanto lençol. Eu passei mais toalha, cobertor. O cobertor eu não passei. Porque diz que é coisa de bebê, precisa. É bom passar, né? E passei umas toalhinhas de boca. Ainda tem bastante coisa. Eu não passei nenhum macacão ainda. E ontem eu lavei a saída da maternidade. De coisas que eu já comprei, tem pouquíssimas coisas. Né? Eu só acho que só tem. Sou de calor, eu vou deixar por último. Só tem pra lavar uns saquinhos. Que é o. Vou levar pra maternidade, sabe? Aqueles saquinhos que põe a roupa dentro. Então. Só. Aí agora falta comprar o resto das coisas. E conforme ainda tem, minha mãe vai fazer as fraldinhas de boca e tal. Então ainda vai ter sempre com certeza coisa mais pra lavar, mas pelo menos a maioria eu vou conseguir lavar. Porque a gente cansa muito, muito. Lava roupinha, passar roupinha. Não porque cansa, assim. O problema é que, ó. Tá vendo? Do tempo que eu tô conversando aqui com vocês, eu tô dobrando e não tem fim. Né? Então. Cansa mesmo. E. Tá bom. A minha sorte, eu comecei com antecedência. Porque eu me conheço, senão eu ia ficar apavorada. Querendo fazer logo. E graças a Deus eu tenho bastante tempo. Enfim, eu vou dobrar mais um pouquinho. Já vou descer. Eu preciso ver como é que é, onde eu vou guardar a toalha. Eu não, ao guardar roupa lá, ele não tem gaveta. Então é bem complicado isso, porque a gaveta com coisa de criança faz muita falta, né? Eu só tenho duas gavetas, uma eu vou pôr meia, a outra nem sei o que eu vou pôr ainda. Preciso pensar. E tinha umas coisas da Belinha lá, uns brinquedos, e eu ia deixar. Mas agora não vai caber, eu vou ter que tirar. Então eu vou fazer assim, eu vou descer, vou guardar essa, terminar de guardar essas coisas. Aí vou descer. Fazer as coisas que eu falei, né? Limpar lá embaixo, colocar a roupa no varal. Aí vou subir rapidinho pra terminar de dobrar. E à tarde eu vou ficar com a Belinha lá na piscina. O ruim, gente, é que eu fico lá com ela na piscina. E eu morro de calor. E ela fica lá refrescando. A piscina dela é bem pequenininha. E a gente teve que... Eu pus bem pouca água porque a água estraga. Deixa eu falar aqui rapidinho. Então, eu pus pouca água, porque a água estraga. E aí, eu não entro dentro, né? Ou eu ou ela, gente. Então, eu fico lá passando calor. Deixa eu terminar aqui rapidinho, daqui a pouco eu falo com vocês. E temos aqui mais uma leva de roupinhas. Agora são 1h40. Eu vou terminar de guardar. Eu dobrei tudo com... O gabarito também, porque aí fica mais bonitinho no guarda-roupa. Vou levar lá agora. A gente almoçou. Eu pus roupa no varal. Tudo aquilo que eu falei que eu ia fazer pra vocês. Eu vou só terminar de guardar aqui e eu vou ficar lá fora com a Belinha. É isso. Aí eu. O que eu tenho pra hoje ainda? Eu vou ficar lá torrando no sol. Aí vou aproveitar e vou sentar lá na mesa da churrasqueira e editar um vídeo. E aí, quando for de tarde, eu tiro a roupa que eu coloquei no varal. Que é roupa clara. Aí trago pra cá. E é isso que eu vou fazer hoje. Amanhã eu quero ver se eu limpo o meu freezer. Porque eu vou aproveitar que ele tá meio vazio. Que tá... A gente sempre compra carne em peça, né? E tá acabando. Então eu vou aproveitar que ele tá meio vazio. Vou limpar ele por dentro. E
que eu quero começar, já estou começando, na verdade, a congelar comida. Porque falta pouco. E é bom, né? Principalmente para a Belinha. Acho que se eu tiver numa correria, eu acho que eu fico sem comer. Mas a Belinha, o Arthur vai nascer, ela vai estar indo para a escola, tal, então no dia que não der para fazer comida, tem comida congelada. Eu estou de óculos porque na gravidez da Belinha eu não consegui usar a lente. Eu não sei que milagre até agora eu consegui. E o meu olho está incomodando já tem uns 2 dias. Então eu vou ver se esses dias eu só preciso ir um dia no mercado. Eu vou ver se eu fico uns dias de óculos pra dar uma descansada, pra ver se eu consigo usar a lente, porque eu odeio usar Se você gostou desse vídeo, dá joinha e veja os outros vídeos e se inscreva nesse canal.